Olá, pessoal! Mais uma vez aqui, professor Juscelino Pena, porque a vida é dura, pra quem é mole, então vamos para cima deles. E tô aqui para fazer mais uma vez o vídeo da convocação. Isso mesmo. E já tem uma notícia muito importante aí, vocês que foram convocados da T1. Deixa eu explicar uma coisa, vai ter uma alteração no Diário Oficial. Deve ser publicado na noite de hoje para, né, na madrugada de hoje para amanhã ou de sexta para sábado. Mas tenho certeza que vocês vão ter aí a publicação em diário oficial com essas alterações. Então fiquem aguardando aí. Agora é muito importante mesmo, muita atenção, e vai ter alterações em datas de entrega de exames médicos de muita gente. É tudo coisa de um dia ou de um turno, mas precisa estar acompanhando. Então, tem gente que não vai mudar nada, tem gente que vai mudar alguma coisa. Foi porque teve uns pequenos equívocos, vocês sabem, né? Faltou aqueles candidatos posicionados de 201 a 250, né? Da ampla concorrência aqui de Salvador, da R1. Faltou as meninas da R5, mas aí só foi da R4, aí só vai aparecer os nomes. O pessoal da R8, que teria que entregar exame médico e documentação no mesmo dia, em cidades diferentes. Então, essas correções foram feitas e para ficar tudo certinho. Então acompanhe que vai ser, tem uma nova publicação, viu, dessa convocação aí. Só do cronograma, viu? Do cronograma que a gente fala das datas. Agora vamos falar aqui, também queria agradecer a todas as palavras de apoio, todas as ligações, todos os grupos que foram formados. Muito obrigado por me mostrar que confiam no meu trabalho, que eu sou uma pessoa útil. Que não são esses invejosos, irresponsáveis, né? Não sei nem como chamar esse tipo de pessoas que querem atrapalhar um trabalho que eu faço há muitos anos e é um trabalho que para mim é uma missão. Eu agradeço a Deus por ter me dado mais de 10 vezes, mais de 100 vezes do que eu tinha planejado para minha vida, através da educação, através dos concursos, e eu gosto do que eu faço. E eles vão ter que me engolir, né? Porque tem vocês que não deixam de jeito nenhum eu esmurecer. Apesar que eu ainda estou magoado, é horrível para uma pessoa, como eu falei a vocês, eu sou um pai de família, né? Então eu tenho uma filha de 22 anos, eu tenho uma mãe de 82 anos, eu tenho um know-how na minha profissão, muita gente me respeita, muitos ex-alunos que hoje são bem conceituados, tem um aluno que é desembargador, tem um aluno que é juiz, tem um aluno que é superintendente de grandes empresas. Tenho alunos que são oficiais, né, tenente-coronel, agora está chegando alguns alunos a coronel. Então, graças a Deus, eu deixei nesses 35 anos dando aula muita coisa. E é triste quando a gente vê ataques, né, sujando a nossa imagem, sujando o nosso nome, poxa, sem motivo. Só porque eles estão com inveja, só porque eles querem aparecer, só porque eles querem que o canal deles tenha mais visualizações do que o meu. Gente, eu estou um mês sem botar vídeo no YouTube, eu quase não boto vídeo no YouTube. Mas essas pessoas se incomodam, né? E, poxa, eles já conseguem, né, fazer a massa de manobra, já tem aquele grupinho que eles vão levando na cabeça, mas não sei o que é que essas pessoas pensam, o que é que eles ganham em destruir, né, a imagem de uma pessoa que só quer ajudar. Ah, no que é que eu quero prejudicar? Aí é que eu não entendo e é fogo. Mas vamos à luta. Vamos aqui. Gente, queria pedir desculpa às meninas da R1 aí. Eu cometi um equívoco na lista, onde eu estava muito nervoso. Então teve um pequeno errinho. Eu vou passar novamente aqui a lista, só que num ritmo bem mais rápido aí para vocês. Passo a passo de como vai funcionar a T1 e a T2, que eu não chamo nem de possível T2, agora eu já chamo de T2, que eu acredito muito que vai existir a T2, né? 99% de chances de existir a T2, e a nossa luta agora é pelos excedentes. Para, ó, olha, afardamento votou! Todos homologados merecem ser convocados. Vou votar vestir aqui, ó. Todo lugar que eu for vai virar, vai ser minha bandeira. Em breve vou reproduzir para vocês aí também. Mas vamos aqui. Vamos falar da T1 e da T2 ao mesmo tempo. Salvador, região 1, ampla, a T1 começou com a Mona Lisa Venegerolis da Silva dos Santos, 175 pontos. Vocês estão vendo aí, ó. Aí depois vem a Hanna dos Santos Costa, a Laís Santana de Jesus.
e por diante. Gente, essas listas todas eu vou começar a publicar nos grupos, né, que me segue, aquela coisa toda, eu vou estar passando para vocês. Breve vamos ter um canal onde vai ficar lá fixo todo esse material, listas, homologação, diário oficial de convocação, tudo, para que vocês tenham num lugar só, tudo arrumadinho, para quando precisar, por algum motivo. Entendeu? Também toda aquela parte de documentação, tudo, tudo, tudo para vocês, eu estou providenciando para deixar tudo de uma maneira organizada. Então aí vocês estão vendo quem está de azul, grave bem as cores, gente. Azul, azul é as pessoas que foram aprovadas na ampla concorrência na T1. Pronto. Nós temos aí as 120 candidatas, terminando em Laura Queiroz da Silva. Aí o que é que acontece? Nós agora vamos para cotas. Cotas, quando você chega na lista de cotas da T1, ó, quem está de azul é que o que é azul? As pessoas que foram convocadas na ampla. Pronto. Na ampla concorrência, né? Na T1. Então tá aí de azul. Não vai constar, elas são cotistas, mas elas passaram em ampla. Aí começa de verde quem vai entrar na vaga de cotas. A primeira colocada é Kátia Cristina, depois a Gabriela Oliveira, a Elba Cerqueira. E assim por diante, ó. Todo mundo que está de verde aí foi convocado para T1 como cotista. Vai até a Laís Rebeca da Hora Santos. Pronto. Essas guerreiras foram convocadas, parabéns. Agora vamos cuidar dos exames pré-admissionais. Nossa briga é gota. Agora vamos falar do pessoal da T2, porque aquela expectativa, professor, eu tenho que dar um rumo para a minha vida, será que vai ter T2 mesmo? Será que eu vou ser convocada? Me diga se eu estou dentro. A T2, gente, olha as cores. Lembre, azul foi convocada na T1 e ampla, verde foi convocada na T1 e cota. Ô, professor, e esse nome, essas cores verdes aí na lista de ampla agora? Ô, porque elas foram convocadas em cotas, não vai fazer mais parte da futura lista de ampla. Então, elas já sumiram, entendeu? Da lista de ampla. E aí, quem é que aparece aqui para a gente? Quem aparece para a gente aqui, ó, e de amarelo agora é a T2. E Yolanda, como vocês estão vendo aí, ó, Yolanda Jesus de Almeida, Elis Bianca Pedro Albuquerque, Slane, esqueci até de pintar Slane, ó, Slane, que coisa feia desse professor. Esqueceu de pintar seu nome aqui. Ele vai agora ter de pintar ao vivo para todo mundo ver que Slane é a terceira colocada da T2. Pronto. Aí, parabéns, Slane. Você já está no seu lugar. Aí vem Daniela em quarto, Ariela em quinto, Marielle em sexto. E aí vai direto aí, ó. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tudo de amarelo aí, ó. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Ó, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Aí vai o quê? Para completar até 120. E para completar 120 até 120 de amarelo, vai até a Cris Raniele Borges de Lima. Pronto. A Cris fecha a T2 de ampla. A Cris que ficou na posição 284 de ampla, ela fecha a T2 de ampla. Pronto, fechou a T2 de ampla. Vamos ver como vai ficar a T2 de cota. Ó, T2 de cota, gente, é laranja. Jussivo, que amarelo é esse aí? Amarelo é quem foi convocado na ampla, na T2. Então, não vai ser convocado duas vezes. Então, a primeira colocada de cota na T2 é a Nina Nascimento Moreno, seguida da Renata Bispo Fernandes dos Santos, depois Thalita Damasceno Passos dos Santos, Érica Bispo Santos, Renata Natani, aí todo mundo de laranja T2. Gente, essa correção aqui foi feita graças a uma guerreira, que eu vou falar o nome dela daqui a pouco aqui, que vai aparecer, a Luane Cândida. Teve uma menina também chamada Débora que ligou para o curso, mas a Luane Cândida que avisou que eu tinha cometido esse erro. Vou nem chamar de equívoco, eu sou erro mesmo. Eu já tenho uma prática enorme nisso. Então, todo mundo de laranja aí, ó, será convocado na T2. Na T2. E aí vai entrar, ó, da minha lista só estava até a Deise Roberta, mas vai entrar também a Alexandra Oliveira, a Débora Nascimento, a Emily Santos, a Ana Flávia Cunha. E aí continua, ó, todo mundo de laranja aí, ó, é T2. Olha lá na lista quando começa ali, ano 137, a Luane Cândida, ela que me avisou, tinha prejudicado ela aí também, ó.
E até onde vai até dois, Silvio? Vai até Lenaiane Costa Cerqueira. Então, até a Lenaiane Costa Cerqueira é a T2 de cotas. Gente, quem ficou aí com o nome sem pintar é porque ficou como excedente. Ficou como excedente. Nós vamos lutar aí, né, para conseguir fazer com que essas excedentes entram. Mas o número é muito grande. Em ampla, eu ainda fiz uma outra coisa. Se você olhar, terminou a ampla da T2, terminou em Crisaniele. Mas abaixo de Crisaniele, aquelas pessoas que estão ali entraram. Laranja. E laranja quicou. T2. Do quê? Cota. Pronto. Então você já sabe, ó. O azul é T1 ampla. O verde é T1 cota. O amarelo é T2 ampla. O laranja é T2 cota. Como elas entraram em cota na T2, elas não vão mais figurar na lista de ampla, que elas já foram convocadas. Isso é para eu poder mostrar ao secretário que não tem tanta gente, ó. Na hora que tirar os nomes repetidos aqui, ó, como cai, ó, automaticamente. Cai muita gente. E aí o número fica menor. Aí o número fica menor. Uma página. Agora vamos falar de Feira de Santana! É, ontem eu fiz uma homenagem, né, falando que Feira me deu 855 votos. Gente, eu fico feliz porque eu não sou político, né? Eu não gastei dinheiro nenhum em campanha. Eu não passei na televisão, que eu não aceitei. Eu não aceito ir para a televisão e estar tá apoiando o candidato A, candidato B, a governador ou a presidente. Não, eu acho que você já teve a hombridade de votar em mim, né? Me deu essa moral toda, saiu da sua casa para votar em mim, e eu ainda querer exigir quem você vai votar para governador ou para. Como é o nome? Para presidente, não. Todo mundo é adulto, cada um decide o seu candidato, poxa. E vamos respeitar a opinião do outro. Aqui, ó, hoje eu estou mostrando, é verdade, ó. Eu não fica muito tão bom. Uma hora eu vou compartilhar essa tela, mas olha lá, Feira de Santana, 855 votos. É porque está dando, ó, Vitória da Conquista, Jequié. Gente, eu fui votado em 320 municípios. Eu fico muito feliz. E eu tenho de entender que é por isso que me atacam tanto, por isso que esses irresponsáveis aí, esses invejosos, né, zóio grande, incompetentes, que não conseguem, através da sua competência, né, adquirir público, tenta destruir as pessoas, né? E quem é competente não faz isso, não. Mostra trabalho. Então, gente, região 2, Feira de Santana, ampla. Olha aí quem aparece. Ó, de azul. Pronto. Começa lá Vitória Ellen Santos Reis, Ramilene Carneiro Souza. E aí continua até a Edila Costa Silva Cerqueira. São apenas 11 guerreiras em ampla. Agora nós vamos ver a cota. Cota. Ó, as que estão de azul foram convocadas em ampla. Vocês sabem disso. Então, em cota, quem foi convocado na T1 de verde? Daniela e Vitória, Adriele Melo, Sara Leite, Judicrea e Thaíse. Pronto, fechou aí a T1. Agora vamos para a possível T2. Hoje, se vê esse pessoal de verde é depois do pessoal de azul em ampla. Já expliquei, pessoal de verde, depois do pessoal de azul é que eles foram convocados em cota e saem da lista de ampla. Então, a T2, as 11 amplistas seriam Ana, Débora, Tiara, Isabelle, Yasmin, Emily, Keila, Milena, Mirelle, Bárbara e Cláudia. Pronto, aí fecharia a T2 de ampla concorrência de Feira de Santana. E só ficaria de fora aí, ó, senhor secretário, bem pouquinho, ó, para ali, sete meninas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Mas como tem quatro cotistas ali, estão repetidas. Estão repetidas. Estão de ampla mesmo. Aí nós só temos quatro. A gente vai retirar lá de cotas. E agora vamos ver cota de Feira de Santana para T2? T2, cota de Feira de Santana. Tirando as meninas de amarelo que foram chamadas na ampla. Então a T2 será Flávia Ticiane, Ranieri Santos, Poliana Santana, Aline Chanon e Maria Eduarda. E aí nós teríamos, ó, esse pessoal aqui, ó, que sobrou ali até a Jamília. Como vai tirar quatro aí, né, que vão estar lá em ampla? Pronto! A lista vai ficar bem enxuta, dá para chamar todo mundo de feira, pessoal. Então tá aí a lista da T2, T1 e T2, né, de Feira de Santana. Agora deixa eu ver aqui. Eu até, ó, eu digo até para vocês aqui. Eu até em Feira de Santana aqui,
Eu teria de ver aqui. Nós temos aqui a Maria Eduarda, né? As de laranja aqui, ó. E foram chamadas Flávia, Ranieri, Poliana, Aline e Maria Eduarda. Se for olhar ali em ampla, não, elas não aparecem aqui, não. Senão eu pensei que elas apareciam aqui em ampla, para poder estar já tirando o nome delas ali, mas elas não aparecem, não. Vamos ver aqui agora, interior Alagoinhas. Alagoinhas, quem foi chamado em ampla concorrência? Alice Mari, Vasconcelos Bonifácio em primeiro, Cauane em segundo, e aí vai. Daiane, Débora, Tainá, Ana Virgínia, Emily Vitória, Natália Barbosa, Vanessa Larissa, Ana Luísa e Rebeca Lima. Fechou a T1. A T1 de Alagoinhas em ampla. Em cota, a T1 de Alagoinhas, ela ficou com os candidatos Letícia, Geisla, Beatriz, Maiana e Agatha. Pronto. Aí fechou a T1. A T2 fecha como? A T2 começa Alagoinhas em Lícia, Fátima da Silva Barreto e vai até. Continua com Flávia Vitória, Milena Souza, Stephanie Cordeiro, Rafaela Bacelar, Marina Silva, Talita Vitória, Isabelle Kelly, Bruna Vitória, Trícia de Oliveira e Aniela da Silva. Essas serão as guerreiras convocadas em ampla concorrência em Alagoinhas na T2. Com fé em Deus, tenham fé, a hora de vocês vai chegar. E quem vai ficar para a cota, professor, em Alagoinhas? Em Alagoinhas, quem vai ficar para a cota? Deixa eu ver aqui se eu estou no lugar certo. Aqui é Itaberaba, então aqui é Alagoinhas. Alagoinhas cota vai ficar Letícia Gonçalves, Anne Caroline, Elimara Batista, Daniele de Jesus e Itana Santana. Aí fecha, né, cotas da T2 de Alagoinhas. E olhe que, desculpem, a Letícia e a Anne Caroline e a Itana, elas saem da lista de ampla, ó. Porque, como elas foram chamadas, vão ser chamadas em cotas na T2, elas liberam ali três espaços ali e fica menos candidatas ali para ser chamada, né, como excedente. Vamos agora para Itaberaba. Itaberaba ampla. As 11 guerreiras: Josiele da Cruz Lemos, Arrama Suane, Jane Kelly, e aí continua: Catarine, Maria Caroline, Micaele, Ana Luísa, Ticiane, Laine Moreira, Joelane e Miriam dos Santos Nunes. Aí agora nós vamos ver as cotistas de Itaberaba. Um abração para a galera de Itaberaba aí, gente. Ó, como Itaberaba teve sete cotistas na lista de ampla, então a lista de cotas de Itaberaba começou em Vanessa Daslane, depois Ellen Santos, Graciana Santos do Carmo. Por isso que eu falo, cotista torce pro cotista. E o cotista passa em ampla, libera vaga. Nayara Souza e Jociene da Silva foram as cinco da T1 convocada em ampla. Quem vai ser a T2 de Itaberaba? Vamos aí profetizar. A T2 de Itaberaba em ampla será Silva Regina, Maria Eduarda, Bruna Tainã, Franciele Souza, Mayra Alexandra. Peraí, faltou um nome ali, deixa eu ver. Parece que tem um nome lá na pontinha. Isso mesmo, ontem eu esqueci. A Taina Santana dos Santos. Eu tô pegando a R5, gente, desculpe. Eu tenho que pegar Itaberaba. Itaberaba está do lado de cá. Desculpe, perdão aí. Então, aqui, ó, Itaberaba, lado de cá. A T2 de Itaberaba é Rabeque Reis Fernandes, Carolina Neto Brito. Sempre acontece com Itaberaba, rapaz, né? Alcione de Andrade Oliveira, Mayra Santana Leite, Sheldon Coutinho Santiago, Ediniela Evangelista, Marisa Santos, Emanuela Fraga, Ediellen Santos, Luana Moreira e Maria Eduarda. Essas serão as 11 candidatas da T2 convocadas em ampla em Itaberaba. Itaberaba já teve o problema das cotas, que não chamou o nome das meninas, né? Não apareceu no diário, né? Eu falei aqui: Letícia Souza, Assunção Silva, Geisla Cordeiro de Oliveira dos Santos, Beatriz Borges Cordeiro, Maiana Couto Silva de Jesus e Agatha Luísa de Almeida Ferreira. Essas são as convocadas da T2 ou da T1, cotas de Itaberaba, que não apareceu, mas eu continuo falando aqui. E aí, quem será a T2 cota Itaberaba? Letícia Gonçalves dos Santos, Anne Caroline Nascimento dos Santos, Elimara Batista Santos, Daniela de Jesus Castro e Itana Santana Salles. Aí fecha Itaberaba. Então, ó, Itaberaba na área. Agora,
Eita, já falei errado, gente. De novo, gente. Rapaz, eu falei, né, os nomes errados de novo, ó. É para deixar o pessoal de Itaberaba doido. Eu falei a região 3 novamente. Itaberaba é Vanessa Daslane da Paixão Lima, Ellen Santos Silva, Graciana Santos do Carmo. Cadê aqui? Meu Deus, que lambuza que eu fiz aqui. Nayara Souza Rodrigues e Jociene da Silva Nascimento. Essas são as guerreiras de Taberaba que não apareceram. E agora finalmente eu falei. Pronto. Agora, quem são as guerreiras que vão vir na T2? Em cotas: Laura Silva Cardoso, Jaqueline Santos da Silva, Laís Oliveira Silva, Renata Gonçalves Cerqueira e Dejinane da Silva Guiar Ferraz. Finalmente! Não façam isso com as garotas de Taberaba! O que é que está acontecendo? As meninas ficam assustadas. Quem ficou para ser chamado em ampla, ou ficou como um, ó, como excedente Taberaba? Deixa eu olhar ali, ó, que essa lista é grudada aqui. A gente não sabe quando está num. É tão pouco feminino que é de uma página para outra. Então Itaberaba é aqui, região 4. Quem ficou para ser chamado como excedente ali, que a gente vai lutar, ó. A Luciana, a Lisiane, a Indaiá, a Ingrid, a Érica e a Caroline. Tá vendo que não é muita gente, senhor secretário? É pouca gente. E agora nós vamos para Ilhéus. Então deixa eu pegar aqui também, botar Ilhéus aqui também, para parar de fazer essa festa que eu fiz aqui, essa lambuza. Então, em ampla, em Ilhéus, foram convocadas Maria Beatriz, Melissa Cília, Júlia Morena, Renata, Tainara, Janaína, Giovana, Maria Luísa, Erika Hermínia, Sabrina Raira, Mailane Santos. Pronto, as 11 guerreiras foram convocadas em ampla na T1, em Ilhéus. Agora vamos ver quem ficou na cota da T1. Stephanie Pirajá Silva, Gabriela Stephanie, Simone Brito, Mayla Soares e Ana Beatriz. Fechou a T1 de Ilhéus. Agora vamos ver a T2 de Ilhéus, que com fé em Deus em breve começa na Taina, que eu não falei ontem. Taina Santana dos Santos. Então comece você, viu, Taina? Você é a primeira de ampla da T2 de Ilhéus. Depois Silvia Regina Silva de Araújo, Maria Eduarda Duarte Costa, Bruna Tainã, Franciane Souza, Mayra Alessandra, Rayane Araújo, Rosane Rodrigues, Luane da Hora, Raquel Farias e Neila Gomes. Pronto, essas são as guerreiras que serão convocadas na ampla T2. Quem não ficou pintado já sabe que está como excedente. Ô, professor, essas duas que estão de laranja aqui, é que elas vão ser chamadas em cotas. Vamos ver lá? Elas serão chamadas em cotas em Ilhéus. As cinco guerreiras que serão chamadas em cotas em Ilhéus será a Marta Laís, a Thaís Cruz, a Joyce Souza, a Lorena Reis e a Daiane Silva. Pronto. E aí vai ficar como excedente quem está de branco aí, ó. Pronto, não é muita gente. Tá vendo? Agora vamos para Juazeiro! Vambora, Juazeiro! É, Juazeiro aí, ó. Olha a ampla do Juazeiro. Camila dos Santos Piá, Marília Fernandes Miranda, Alana dos Santos Noia, Jamile Vital, Joyce Alves, Brígida Ludmilla, Lívia Bernardes, Amanda Carneiro, Jaiane Alves, Fernanda dos Santos e Giliane Rodrigues. Foram as 11 convocadas na T1 ampla de Juazeiro. Vamos ver cota? Cota Juazeiro, Juazeiro. A garganta tá indo embora aqui. Cota em Juazeiro é. Foram convocadas como cotista para T1, Renata Sobreira, Ananda Gabriele, Jéssica Freitas, Ingrid Daniele e Andra Carla. Pronto! Essas guerreiras aí, ó, salvaram aí em cotas em Juazeiro. Agora vamos ver quem é a T2! A T2! Fica aguardando aí, gente. Tenho certeza que vou falar com o secretário, vou pedir, né? Vou me empenhar ao máximo esses dias, depois que eu vi esse carinho que vocês dedicaram à minha pessoa, essa defesa, esse exército que foi montado para mostrar que confia no meu trabalho, eu vou me movimentar e vou provar a vocês. Esses dias eu vou me movimentar igual um doido, que eu vou pedir para o quanto mais rápido possível eles puderem estar dando algum aviso, até avisando que vai disponibilizar o cronograma da T2 no mês de novembro ou de outubro, só avisando, para vocês terem certeza que vai ter a T2. E aí a gente vai lutar para a T2 ir recheada, junto com os excedentes. Aí é outra luta. Mas vamos lá. Vamos lá, devagarzinho. Ó,
Gabriela de Souza Ribeiro, Gesiane Maria Galvão, Kayla Caroline, Natália Mariano, aí vem Luenda de Souza Monteiro, Maria Daniele, Clay Tirana, Jaqueline Jennifer, Ingrid Giovana, Daniele Santana e Micaela Ravena. Essas serão as 11 guerreiras que serão convocadas na T2, na T2 de Juazeiro. É. Agora, quem serão as convocadas na T2 de Juazeiro em cotas? Ó, eu tinha colocado um erro ontem. Eu não tinha visto que a Ingrid Giovana ela vai ser convocada em ampla na T2. E aí ela abriu vaga ali para Ana Carla Rodrigues Guimarães, uma a mais, ó. Então, Aida dos Santos, Tiffany Caroline, Amanda da Cunha, Ana Kelly e Ana Carla Rodrigues. Que maravilha! Que maravilha aí. Tá beleza agora. E o número de acidentes de Juazeiro, né? Cadeira tem até um pouco assim, a 15, a 25, deu 11. É, vai até 29. Tem muita gente não. Tem muita gente não, seu secretário. Tem pouco. Ainda tem muita gente repetindo que está lá em ampla também. Ó. Inclusive, a Aida já sai da lista de ampla lá. Ó. A Aida, a Amanda, porque elas vão ser convocadas na T2 de cota. E ali ó, fica bem pouquinho. Agora vamos falar da região 7. Vitória da Conquista! Tive 232 votos de Vitória da Conquista. Rapaz, estou devendo visita a todo mundo para agradecer pessoalmente. Mas nas formaturas foi muito agradecimento, mas é muito bom ter o calor humano, o abraço, né? Eu me sinto um super-herói, gente. Eles ficam querendo saber o que é que ele ganha com isso. O que é que ele ganha com isso? Eu ganho abraço, otário. Eu ganho carinho. Eu ganho orações. Eu ganho... Porra, professor, eu gosto muito de você. Ah, isso ninguém paga. Não tem dinheiro que pague. Enquanto vocês só adquirem coisas negativas. Mas deixa pra lá. Deixa pra lá, Jusinho. Mas eu dou minha espitada agora. Quem me falou isso foi um aluno ontem. Professor... Caceta, então vou dar cacetada deles. Olha aqui, vamos para a ampla de Vitória da Conquista. Ó, as 11 guerreiras convocadas foi a Mila Ribeiro Moreira em primeiro lugar, depois veio a Amanda Santos Braga, Ana Carolina Novaes, Laisla Almeida, Vitória Gomes, Fabrícia Luiz, Thalita de Souza, Luísa Silva, Natália de Andrade, Maria José, Micaele Bonfim. Fechou as 11 amplistas convocadas em Juazeiro. Vamos ver agora as cotistas. Oi, Vitória da Conquista. Agora as cotistas de Vitória da Conquista foi Brenda Lohane, Beatriz Ferreira, Caroline Santos. Deixa eu ver se é realmente a Vitória da Conquista aqui, né? Para não estar chamando errado. Isso mesmo. Então, ó, Brenda Lohane, Beatriz Ferreira, Caroline Santos, Caroline Souza e Karina Souza. Essas as 5 convocadas em Vitória da Conquista como cota. Agora vamos ver a T2 de Vitória da Conquista. Olha a T2 de Conquista de amarelo. T2 é amarelo. Ana Luísa dos Santos Macedo, Larissa Silva Borges, Jéssica, deixa eu ver se eu estou no lugar certo. É, quem tem que ficar olhando aqui, gente? É, Vitória da Conquista. Pronto. É que eu vi uns nomes diferentes ali. Deixa eu olhar em cotas ali. Amanda, Vitória, Luísa e Maria José. Amanda, Vitória, Luísa e Maria José. Realmente elas foram convocadas em ampla. Parecia nomes diferentes, eu fiquei assim. Então as 11 convocadas em ampla para T2 serão Ana Luísa dos Santos Macedo, Larissa Silva Borges, Jéssica Ione dos Santos Oliveira, Lívia Silveira Biscotto, a Beatriz liberou vaga para mais alguém aí, em ampla, vamos ver, Samile Silva Neres, Letícia Cavalho Martins, Ana Maria, Virgínia Novaes, a Carolina também liberou vaga, Renata de Mello e foram beneficiadas Carolina Brito Souza e Larissa dos Santos Paixão. Essas serão as 11 guerreiras que serão convocadas na T2. Se for o número exato, né? Com critério de desempate e tudo. Mas, com fé em Deus, vai com excedentes. Agora vamos ver as cotistas da T2. As cotistas da T2 em Vitória da Conquista serão Isla Gabriele, Ludmila Araújo, Emanuele Souza, Camila Maria Brito e Zaira Oliveira Santos. E aí fechou Vitória da Conquista. Agora vamos para Teixeira de Freitas, onde estão me convidando para comer tanta água. Se eu chegar lá, eu não voto. Estão me convidando para comer, beber. Eu já gosto de uma pinga, o bicho pegou. Eu tenho um dia em Teixeira de Freitas, meu Deus do céu. Né? E aí vem, ó, primeira colocada, as convocadas da T1 foi Celine Crisler, Vitória Oliveira, Jaziele Cavalho, Larissa Caires, Tatiele Gonçalves, Caroline Souza, Liliane Santos, Larissa Santana, Vanessa Costa, Luana Vieira, Isabela Silva, fechando a lista das
amplistas convocadas em Teixeira de Freitas. Quem foram as cotistas convocadas? Como cinco dessas guerreiras abriram vagas ali, as cinco cotistas são Natália dos Santos Peixoto, Stephanie Ellen, Rainan Santos, Priscila de Jesus e Essa Brito. Maravilha! Agora vamos ver quem serão as convocadas na T2 de Vitória da Cuquinha ou de Teixeira de Freitas. Olha como a Natália abriu vaga lá, a Natália passou em cota lá, liberou ali, ó, uma vaga ali, ó. Então as amplistas da T2 serão Mariane Rocha Reis, Gabriela Lopes Moraes, Ada Vitória Mâncio, Lalesca Pinto Soares, Bruna Gameiro, Dovan Alexandra, Emily Santos, Milena Luiza, Yane Futora, Thalita Vieira e Paloma dos Anjos. Essas aí serão as guerreiras convocadas na ampla concorrência na T2. E quem vai ser chamada em cotas na T2, em Teixeira de Freitas? Vamos ver aí. Laiane Rocha Silva, Adriele de Jesus Chaves, Anne Larisa de Almeida Santana, Lohana Pereira Tarli e Silvana Daniela de Oliveira Ferreira. Justiça, essa mina de amarelo é o quê? Elas foram convocadas em ampla na T2, serão convocadas em ampla na T2. Então abre vaga para cota na T2. E aí, ó, e o que é que acontece? Sobrou apenas essas guerreiras aí como excedentes e a Adriele e a Lohana, que foram, serão convocadas na T2 como cotista, liberou também espaço ali na ampla concorrência. Ainda tem pessoas repetidas que eu vou apagar o nome depois. Quem está na cota e está na ampla, eu apago. Não precisa tanto. Primeiro eu chamo na ampla e da hora não vai precisar nem chamar na cota porque ela já será chamada em ampla. Aí eu vou provar que o número que falta é bem menor. Bem menor. Pouquinho, secretário. Pouquinho, senhor governador. E aí vamos agora para a região... Vamos ver? Região 9, Barreiras! É, vem Barreiras na ampla aí, ó. Barreiras, eu acho que ninguém votou em mim. Barreiras, o pessoal não votou em mim. O pessoal não votou em mim. 94 votos em Barreiras. 94. É. Teve gente. Muita gente até, né? Teixeira de Freitas, 127. Ilhéus, 150. Itabuna, 174. Jiquié, 190. Vitória da Conquista, 232. Juazeiro, 123. Alagoinha, 107. E aí vai, Santo Antônio Jesus, 76. Poxa, muita gente que eu tenho. Tenho de agradecer aqui os 320 municípios um dia. Vai ser um vídeo muito demorado. Ninguém vai assistir. Gente, as 11 convocadas na T1 de Barreiras foi Emanuele da Rocha Pereira, Adila Moreira de Souza, Gabriele do Santos Ribeiro, aí vem Josielane, Josimara, Tainara, Natália, Daniele, outra Natália, só que Natália Lima agora, Jennifer Miranda e Alexa Manuela. Essas foram as 11 convocadas da ampla concorrência de Barreiras. Em cotas em Barreiras, quem são as convocadas? Vamos ver. As 5 convocadas em cotas em Barreiras. Ó, Ana Clara Paz Oliveira, Anne Caroline, Ilza Letícia, Isabelle Ferreira e Rafaela Débora. As 5 convocadas como cotistas em Barreiras. Agora vamos ver ampla, ampla. Da T1 ou da T2. É T2, professor. É a T2. Prepara aí a carcaça que sua hora vai chegar. Graciela Reis do Bonfim. Depois a Naira Ravani. Letícia da Cruz Belo. A Lélia Medina. Letícia Rezende. Jade da Silva. Clara Vitória. Jéssica Micaele. Cristi Munique. Karina Cintia e Natália Nascimento. Pronto, essas guerreiras aí, ó, de amarelo, serão a ampla da T2. E olha, vai sobrar bem pouquinho, gente. E já tem de pintado de laranja ali, 3 guerreiras ali, ó, a Giovana, a Thaís e a Caroline. Por quê? Elas serão convocadas na T2 em cotas. Olha lá, Jéssica Samara, Giovana Alves, Thaís Alencar, Luciana Meira e Caroline dos Santos. E aí vocês viram, ó, como elas serão chamadas em cotas, né? Ela libera a vaga lá para as excedentes de ampla. E aí, ó, vai ficar pouca gente faltando em Barreiras. Todo mundo vai entrar, com fé em Deus, todo mundo, né? A gente vai lutar por isso, né? Com fé em Deus, vamos lutar por isso, porque está sendo planejado, né, a turma de vocês, né? Está sendo planejado a T2, né? Não tem planejamento para uma T3, não tem, porque já existe, né, a ideia de um novo concurso ser publicado em agosto de 2024. E aí, lógico que eles vão aproveitar e tentar botar todo mundo nessas duas turmas. Então vamos para cima, fechou aí o feminino, o pessoal do masculino deve estar me xingando, mas gente, vocês viram, é confuso,
Tem que tomar muito cuidado para não cometer erros. Ainda vou apagar nomes que aparecem duas vezes ainda, ó, na ampla e na cota, que eu quero levar, né, um dossiê explicando. São poucos candidatos. E a coisa que a gente fica triste é que deveriam ter convocado a mais. E agora já levava metade de um pessoal, agora é metade dos excedentes na outra. Mas vamos ficar assim, pelo segundo concurso consecutivo acontece isso, né? Aconteceu na T1 de 2019, chamou cravado, e agora novamente aconteceu isso no, na T1 de 2022, né? Nunca aconteceu, gente, nunca aconteceu. 2017 não foi isso, eram 2 mil vagas, chamou 2.500. 2012 era 2 mil vagas, chamou 2.400. Aí chamou um AT2, era 2 mil vagas, chamou 2.400 em 2015, né? Tivemos 2007, 2009, sempre chamou a mais, 20, 25%. Então, o único concurso que não aconteceu isso foi esse da agora, de 2019, e repetiu agora no de vocês. Mas vamos à luta. Pessoal, mais uma vez, muito obrigado por tudo. Insista, persista e não desista. Acredite, ó. Pessoal, em 2019 acreditou, então só depende de vocês, ó. Todos homologados merecem ser convocados. Todos homologados merecem ser convocados. Votou a alegria! Vamos pra cima! Valeu, galera. Deus abençoe a todos. Até o próximo vídeo. Masculino, paciência. Bombeiros, paciência. O velhinho é um só. Aí, ó, sou sozinho aqui, não tem ninguém, ó. Se tivesse um gabinete, uma coisa. Um dia ainda vou ser político. Isso mata os caras de raiva. Eu até acho que eles ficam doidos. Ele só faz isso porque quer ser político, ó. Ou ser preso, imagina, ficar preso. Preso que eu falo é ter horário, aquela coisa toda. Mas se é para defender os concurseiros, eu vou estar na luta. Mas não sei não. A gente tem que pensar muito nisso agora. Eu tenho uma vida para viver, já estou numa etapa que é hora de curtir, né, o que eu conquistei. Porque você sabe que quando a gente morre, não leva nada. Não leva nada, então tem de aproveitar enquanto ainda tem um pingo de saúde, desfrutar um pouco da vida. Então eu vou pensar, vou repensar melhor quais são as minhas metas, né? E o que seria. Lógico que eu quero continuar defendendo vocês. Agora só vou verificar melhor como fazer. Pessoal, mais uma vez, obrigado por tudo. Até o próximo vídeo. Valeu, galera!